medida de una manera que no hay cobras y un trabajador sobrepasa la velocidad de 80 km por hora. No se comprende que es grande en la estructura, pero no está por lis. Abo nota quem para vai dar uma bula na ninguém rende. Não que vai quitar de 5 florinta, de 5 minutos também de trabalhador, não. Ora não queda sem recorrer um sushi na casa. Cobra não, se tem um bedrijf, um geval, que me ensina um box, outra companhia, e está passando, acaba. Então, nós compreendemos que o próprio diretor quebra auto dos viaja de companhia, e companhia, está zorg, para o auto segurar, e tem que, a companhia tem que cobrar gasto, não. Está bedrijf, um geval, não dá, e conta para. É diretor e está com o trabalhador mais chiquito também. Então, agora que não, que saca a placa foi de saco de trabalhador. Então, isso aqui está, inacceptável. A situação arriba dom aqui não, não está com o papo mesmo de inseguridade que tinha aqui arriba não. Para colmo, agora que não, na 13 contratista não já foi, está assim trabalho, de gente não está assim trabalho normalmente aqui arriba. Esses sindicatos estão, não pode aceitar. Não se compreende, o primeiro com campanha acaba na rica, 12 gente para arriba, contratista na base olímpica de camina. Não só está contra o COI, porque o COI está pisando arriba o presupuesto de ser limar com quase 7 milhões para anha. Então não sabia se si, é aqui tem motivo para aqui quando também cobra 30 florins para recorrer sushi, para sua pieta, dando para 25 florins, para 25 florins plus 5 florins administração e costas. Que vem é 30 florins. E costa aqui, uau, nós está, não tem problema, o governo tem que medir, nós temos que viver com ele, para soltar a lei medida aqui na caminha. Mas o costa que está passando nesse limar, assim, que não, está inaceitável. Agora que nada, nós estamos indo à oficina de mediador, para nós vai reunir com a gerência de Selimar, e se nós não chegamos a uma resolução, a ação aqui está bem continuar amanhã ainda. E amanhã ainda é te vira mais forte. Senhor, de que eu vou aqui contar alguma exigência ou de dever que você vai exigir esse canal? Uau, o qual que nós vamos exigir, nós mandamos uma carta para nós, não sabe tudo o ponto, não, ei, que é ridiculez de... quita placa foi gente, ora na sua passar limite, quita de 5 minutos de nan uniforme também. Coisa de ora que nana também. E a situação que tem aqui nana para quita no boss, não tem que dreche, não estou que vá aqui assim, mas tem free for all tem aqui riba não. Está incrível, como está mira gente não está bem aqui riba não. Ora porque saca não aqui riba, não sabe não. Não tem permisso de ministro, não tem permisso de diretor, não tem para baixar não aqui riba. Então está segundo me, um membro de segurança só está aqui riba, e também está uitgeleend de uma companhia derde, mas me diz que aqui está, não pode continuar assim aqui. Está cuidando de porta aqui, então para bobo e puxa o cachorro da bula vai para dentro.